Preciso entender.
tira sua máscara, você não é isso que você mostra ser. Você não é essa pessoa que você apresentou para a sociedade, para você ser. Aconteceu comigo esse ano. Esse ano eu passei por um dos processos mais difíceis da minha vida. E eu cantava para Jesus nesse processo. Vocês vão ouvir falar desse processo. Esse processo, ele é a cura de muita gente, eu creio nisso. Assim como o processo da sua vida vai ser cura para muitas pessoas. Já experimentou isso com Deus?
está abrindo de mal ao pior. Ou você ainda não percebeu que não adianta fugir do Espírito, o Espírito te encontra. Eu não vejo vantagem em viver uma vida escrava, eu não vejo vantagem nisso. As pessoas dizem que o mundo traz liberdade, mas tudo que eu vejo são pessoas atormentadas em seus próprios vícios. Me diz como que o mundo traz liberdade quando eu conheço uma pessoa que está viciada no cigarro há 20 anos com câncer no pulmão e não consegue largar. E você me diz que isso é liberdade. Nunca. Como você diz que é ser livre? Sair para a festa e se embebedar? Se toda vez que você tenta ficar firme na igreja, você volta e cai de novo no pecado, acorda, você está preso. Vem querer me convencer de que o mundo vale mais a pena do que Deus. Bate de frente com as pessoas porque a sua ideologia de vida ela parece ser melhor. Deixa eu te falar uma coisa: o diabo ele nunca vai te oferecer um prato de morte. Ele não vai dizer para você vir aqui e se mate, ele vai te oferecer várias coisas para que você faça isso.
mas eu fui nada aqui. Começou a colar minha boca, assim, ó. Thank you.
Conversa contigo, Jesus.